Olá pessoal, eu vou ensinar aí a baixar o som da locomotiva da Scale Train. O decoder é o Lock 5 Sound. Então vamos lá. Lembrando que tem que estar aqui no Program Track, né? Então vamos lá, o programa. Aí eu aperto de novo, Main Track não. Program Track, Read. Então ele vai ler. Ele vai ler para mim o endereço. Então ele vai ler. Nove cinco nove quatro, certo? E eu também vou mandar ele ler. Eu vou apertando aqui embaixo, ó, o Shift, o CV63, que é o CV do som. CV do som 192. Então eu vou anotar aqui. 192, volume master original. Estou fazendo uma tabelinha aqui, ó. Então, a locomotiva tal, da União Pacific, CV63, ele leu 192, volume master original. Então, para eu diminuir, eu tenho que diminuir esse valor aqui. Normalmente, eu divido por 3, tá? Porque eu já testei algumas vezes. Então, 192 dividido por 3 dá 64. 64. Volume alterado médio. Então, esse volume 63, 64 aqui, eu vou sair de 192 e vou passar para 64. É um volume que eu acho bom, que ele é médio, não é tão alto, porque esse 192 aqui ele é muito alto, faz muito barulho. Então, vamos fazer isso, tá? Como é que eu faço isso então? Eu não preciso resetar, mas como eu quero resetar ela e fazer tudo do zero, eu vou resetar. Então vamos aqui de novo em Program Track. Agora não é read, tá? Ó. Se você quiser ler os CVs, que vai aparecer read. Se você quiser alterar, aqui vai aparecer só, você vai apertando read, certo? E programa, tá? Então eu quero programar. Então vamos lá, quero programar o endereço não. Vamos programar o CV8, que é para resetar ela de fábrica. Então CV8, data, tá vendo aqui que aparece data, ó, data 8. Ela vai mandar, resetou. Beleza, resetou. Agora eu tenho que colocar o endereço novo dela, porque como ela resetou, então o endereço é 9594. 9594. Ok. Mandou o endereço. Agora eu vou lá no CV63, que é o do volume. Eu vou pôr a data 64, que é a data que eu quero. Mandando, mandou. Beleza, agora vamos ler. Se ele fez o que eu quero, read. Então ele vai ler o endereço. Demora um pouco. 9594, beleza. Agora vamos voltar, vamos lá pro CV, ó.
CV63, vamos ler. Data 64, pronto, já foi alterado, tá? Então é isso, pessoal, feito. Vamos dar uma ligada nela para ouvir o som. Opa, liguei errado. Liguei a 600. Agora para desligar tem que esperar um pouco. Bom, enfim, vamos ligar ela. Ela não tá ligando porque tá aqui no Program Track, tá? Mas tá tudo certo. Beleza? Isso aí. Valeu.